uso, tá? Eu aprendi isso há alguns anos e é o seguinte. Pega essa esponja aqui, né, nesse lado amarelo. Esse, o óleo Singer. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. O que, que eu faço? Eu respingo ele assim, ó. De uma maneira uniforme mesmo, tá? E aí, o que, que eu faço? Eu pego essa parte amarela, tá bom? E vou fazendo círculos assim, ó. Tá? Aí eu passo, é por etapas mesmo que eu faço. Ó, o brilho que já vai dando, sem apertar muito, tá bom? Só um demonstrativo aqui pra vocês. Passo isso, deixo algum tempinho, tá? Depois, o excesso, deixa eu mostrar aqui pra vocês, tá? Deixo um tempinho. O excesso eu tiro com papel higiênico mesmo, tá bom? É que eu deixo, tô fazendo bem rápido aqui pra vocês visualizarem. E aí eu vou limpando, ó. E ele vai voltando ao brilho normal, tá? Aí, tudo limpinho já, lindos, prontos pra próxima. Beijos!